taste all the flavors of life. You need to know a channel made with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Run with us, discovering the meaning of life, and what does it show? We love food world. We love food world. Antonia Septimo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira. If you want to taste all the flavors of life, you need to know a channel made with a lot of love, bringing delicious things from. Oh, comadre, oi comadre, tudo bem comadre? Ó, o Iquinho Brito, tudo bem Iquinho Brito? Ai, meu pai. Você tomou banho? Eu sou o Sandro Júnior, aqui do Brasil, tudo bem? Escreve porque assustou, ela vai mostrar uma coisa monstruosa agora pra vocês, ó. Olá! É a Rani Longrino, voltando à beleza natural aqui de Sandro Júnior, produtor. Vamos mostrar aqui agora, aqui, isso aqui é os bastidores aqui do programa da Rani Longrino, da live do dia 16 de maio de 2020. Está aqui Rani Longrino, mandando um abraço. Olá. Ricardo, Antonia e Xander Nunes. Um beijo e um abraço da RL Web TV. Sem o tchau. Ah, Leila. Olá, tudo bem? Ricardo, Antonia, o lindo Xander, né? Esse príncipe lindo aí. Estamos aqui finalizando o nosso programa, tá? E agradecendo o carinho que vocês têm pela gente aqui. E como o Ricardo mesmo diz, o mundo está vendo a nossa pequena estrela, Rani Longrino. Um beijo. A Rani dos pés à cabeça. 10 anos de pilantragem brasileira. Nossa. Iquinho. Opa, falou Ricardo. Um abraço aí. Todo mundo aqui do Brasil pra você. Tudo de bom. Valeu. Pilantragem brasileira, você sabe o que é lá na terra dele? O quê? Depois você explica aí, viu, Ricardo, pra Rani, o que, que é pilantragem brasileira aí em Portugal, aí em Londres, tá bom? Tchau! Tchau da Rani Longrino e convidados. Tchau! Ó o Francis. Olá! Aí quem fala, Ricardo Cabeludo! Antonia Septimo! E hoje vamos dedicar esta receita deliciosa a Rani Longrino e família! Esta receita deliciosa é uma receita italiana! Mamma mia! É pasta para a italiana com bacon e aquela crema! Vai ficar uma delícia! E essa receita é para essa talentosa menina lá do Brasil, Rani Longrino, e a família dela. Não se deixa a família de fora, é também para a família dela. Ricardo Cabeludo. Aqui de Londres, no canal We Love Food World. Oh, eu me esqueci, pá. Eu me esqueci. Olhem só, hein? Hein? Eu uso o meu raban. Ricardo Cabeludo. Antonia Septimo. Sanamame. Rani. de Londres. Não se esqueçam, a internet sempre vai nos unir nesse tempo difícil que estamos passando. Um beijão para Antonia, Ricardo e Xander Nunes e tchau! Hi people, how are you everyone? Welcome to our kitchen from We Love Food World. Okay people, this is my recipe. I'm gonna make it a carbonara! Look, yummy and delicious! Come on, let's go. This is my recipe. I got pasta instead spaghetti. I made I like this. Onion, of course, bacon, salt and pepper. Meron tayong double cream and egg because oil. Okay, let's begin. Lagyan natin siya ng oil. And then bacon. Anyway guys, put the oil, pasta, boil natin siya and mix them. Okay? Lagyan natin siya ng kunting salt. So salt is good. Okay guys. More bacon. And then I got crispy bacon. So now I can see the carbonara is looks delicious. I love it guys. I know anything. Nice and crispy. Hooray! Olá, Xander Nunes, aqui é a Rani Longrino, direto do Brasil, e eu estou aqui para mandar um abraço para você e um beijo bem carinhoso. Eu fiquei sabendo que você mora em Londres e também que você é super meu fã. Um beijo e tchau! Olha só, Antônia a cozinhar! Esse bacon está bem crocante! It's crispy! Hey, bacon! Vai ficar uma delícia! Vai ficar uma delícia! Olha só! Yummy, yummy! Carbonara. Guys, amazing carbonara. Delicious. Que bacon delícia! Delicious, look at that. E eu quero mandar um beijo para o Ricardo e para a Antônia, pessoal. Eu sou cantora e apresentadora da RL Web TV. E é só pesquisar no Google Rani Longrino com 2 N's e 1 Y, pessoal. Eu vou cantar um pouco da minha música Amor Virtual. Eu desisti de você porque eu não vejo outra opção. No meu coração você não vai mais entrar. Hi guys, look at this. Oh, pasta. That's yummy. Okay. Again, I think it's creamy. Wow, amazing, isn't it? It's a lot. Look at this. Paper. Again, addition salt. That's delicious. You see, guys. Yeah. And then egg, just only the egg yolk, guys. Okay. Yeah. Ta-da! Then mix it. Amazing. Look at that, people. Amazing carbonara. Okay. It's ready to eat. Mmm, yum, yummy. Wow. It smells good. Olá, pessoal! Ricardo Cabeludo! Antonia Septimo! Olha só esta delícia, ok? E agora, Carlos Dias, Elsa Vanchi, Virginia Lully, Rani Longrino, Niki, Marco César, Dedé Santana, Fá Oliveira, Sheila Santini, Zé do Prado, Magal, Emílio, DJ Marcos Carioca, Tiago Silva, Rani Longrino e família, venham comer! Com Ricardo Cabeludo, Antonia Septimo, na cozinha, Semo! Hi guys, look at this with the Parmesan carbonara. It looks amazing and yummy. Look at that. Amazing. So, people. Okay guys, carbonara with bacon. So it's lovely and yummy. Delicious. Hopefully you like my recipe today's carbonara, guys. For everyone. Have a nice day and God bless. Mwah. Love you all. Bye now. If you want to taste all the flavors of life, you need to know. A channel made with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love food world, we love food world. With Antonia Septimo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira. If you want to taste all the flavors of life, you need to know. A channel made with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show? We love food world, we love food.